Será que estamos vivendo um real ponto de inflexão na história da humanidade? Ou será que é tudo especulação? Estamos diante de uma nova estrutura de sociedade ou caindo em fake news de redes sociais? O que de todo esse barulho vai ficar na história e o que vai virar poeira? Em um mundo onde o impossível é redefinido diariamente, nós criamos estratégias de sobrevivência criativa. Onde a ficção se funde com a realidade, uma pergunta ressoa: é futuro ou delírio? Descubra, questione, conheça, sonhe. Eu decido meu destino, não um algoritmo. Tecnologia em mãos que pensam a liberdade. Ocupe o futuro agora. BRFW 4 e Wired Conference 2023.